E ai molecadinha que bate masturbação de segunda a sexta, sábado e domingo, feriados, dias ensolarados e dias chuvosos. Ou seja, basicamente 24 horas por dia de puro amor próprio e muito carinho. Peço encarecidamente que você largue seu órgão genital, que provavelmente não deve passar dos 8 centímetros, pra assistir esse episódio bacana do Gols da Zoeira. Digo, fala aí galerinha que ainda acompanha o canal do Henriquinho, tudo bem com vocês? Eu espero que não isse embora hoje com mais um daqueles vídeos que dá um trabalho do caralho pra fazer, porque infelizmente é esse o tipo de vídeo que vocês gostam. E eu digo isso porque meu último vídeo bateu a meta dos 5 likes, inclusive já queria agradecer a todos que deixaram seus esforços pra alcançarmos a meta. Até por esse motivo, não vou deixar meta de like nesse vídeo, pois eu escutei uma frase de alguém muito sábio essa semana que dizia: não vamos colocar meta. Vamos deixar a meta aberta, mas, quando atingirmos a meta, vamos dobrar a meta. Eu não sei quem foi o sábio que disse isso, mas realmente é uma frase que devemos levar pra vida. Então tá vendo essa plaquinha aí? Você que já fez CFC deve saber, mas para o público leigo eu digo ela significa: não deixe o seu like, então não seja um criminoso antimoralista que desrespeita plaquinhas e não deixe o like, pois esse vídeo não tem meta, mas assim que atingirmos vamos dobrar a meta. O segundo motivo pelo qual estou dizendo isso é porque meu vídeo de gameplay teve mais dislike do que visualização. Eu nem sabia que isso era possível. Mas tudo bem, vocês não estão aqui para ouvir um bebê chorão, e sim porque esperaram atenciosamente pela segunda parte da análise do futebol infantil, então simbora DJ. Mano, olha a brisa desses cara, perguntando se o gordo cansou. Porra rapaziada, na minha época ninguém fazia pergunta idiota assim não. E olha só se aqui não temos o retorno da nossa estrela do futebol infantil, nosso querido Luanzinho. Aquele que é o que mais joga bola dentro de campo. Aquele que se orgulha de dar chapéu em anão, o grande Luanzinho, também conhecido como Neymar do Paraguai. Um cara habilidoso que só nos presenteia com suas lindas jogadas maravilhosas. Cê tá protegendo a bola de quem, mano? Mas o futebol não para, rapaziada. O futebol da molecada não pode parar, não. Vai pra trás não, filha da mãe. Que isso, narrador? Pra que tanta agressividade com um menino que só queria usar um pouco mais o fundo do campo em sua jogada? Alcançada ali, ó. Porra, Cristi, tu não dá uma dentro, hein, mano? É sério que tu parou de filmar a jogada armada pra filmar o gordo cansado, mano? Ninguém quer saber, ainda mais porque a jogada tava interessante, os dois menininhos estavam lá caindo no barranco pra pegar a bola, e tu vai lá e me tira a câmera, puta merda, hein? E lá vem ele, deu no gol. Uau! Mas esse goleiro pega tudo em puta merda. Oxi! Essa bola não tá furada. Não, o moleque foi de cabeça ali. Olha lá, ó. Finalmente a bola no pé do gordo, vamos ver o que vai acontecer. Caramba! Ele toca pro gênio Luanzinho. Que porra é essa, velho? Ele nunca fez um gol na vida. Cara, eu sou um merda, meu irmão. Será que eu vou vencer na vida? Ao infinito e além! Meu Deus do céu, pra onde foi essa bola? Qual foi, goleiro? Tá tentando jogar a bola na lua, hein, meu rapaz? O cara tá achando que tá no Maracanã mesmo pra mandar a bola assim tão longe. Nossa, já tem muito vídeo aí já! É mesmo, é. Já tem muito vídeo aí já. E que tipo de vídeo seriam esses, hein, meu rapaz? Vamos lá, conta pra nós aí, vai. Cortei, ó. Cortei. Cortou porra nenhuma, mas ainda bem, senão esse vídeo não estaria aqui hoje. E Nanico toca para Gordinho Palmeirense, lá vem o Gordinho. Deu um olé. Toca para Churumelas, tem Nego pedindo pisa, Churumelas para Marreco e vem a batida. E porra, aí pra variar o goleiro catando tudo, tá na hora de ir pra seleção esse rapaz, tira Cássio do Corinthians e coloca nosso amiguinho aqui. É isso rapaziada, depois dessa incrível jogada, nosso querido futebol infantil vai ficando por aqui, essa foi a parte 2, se você gostou comenta aí, e se tiver alguma sugestão pra próximos vídeos comenta também, quem saiba tem a parte 3, se inscreve aí se ainda não for inscrito para ficar por dentro das merda que eu posto aqui, fiquem com Deus e até a próxima. A rua é nossa e eu sempre fui dela. Beijo descalço, gastando canela. Hoje...
hoje no asfalto de toda São Paulo. De...